É preciso resolver com urgência a situação da barreira desses moradores ali do Vasco da Gama. Preciso registrar, presidente, que já ocorreram 4 deslizamentos de barreira em menos de um ano nesse local. Isso quer dizer que os moradores dessas residências, presidente, vivem na iminência de um desastre, de uma tragédia. E algo precisa ser feito com urgência. É uma situação triste, séria, lamentável, que já dura aí há alguns longos anos. E eu encerro a minha fala dizendo que é o nosso papel, é a nossa missão enquanto Poder Legislativo cobrar da Prefeitura, cobrar que ela entregue o serviço adequado à população, que as soluções que as pessoas precisam aconteçam de fato. E nós não vamos sossegar enquanto o Recife, que é apresentado nas propagandas do PSB, nas suas redes sociais, não se aproximem da realidade de vida dos recifenses, presidente. Era isso que eu tinha a dizer. Agradeço, que Deus nos abençoe e aprove cada passo do nosso caminho.